Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato.
Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grato.